Milky. Agora ela, Eduarda. Agora eu gostaria que todas as transex entrassem todas juntas. Todas juntas, todas entrar. Gostaria de convidar novamente as transex para entrar novamente e se apresentar ao público.
Agora eu gostaria que a Transtec se apresentasse ao público. Bom, a gente teve um erro aqui, mas a gente vai corrigir rapidinho, gente. É normal, faz parte do show. Quero convidar ela, que a gente esqueceu de chamar aqui, mas vamos colocar o nome dela, mas faz parte do show, ela tá fácil, né? Vamos convidar agora as gays para fazer a apresentação individual. Para começar, Cibele. Apresentação das gays tem que ser um pouquinho mais devagarzinho aí, tá, Fran? Jurar que acompanhar mais, melhor aqui. Lorena. Agora ela, Samira. Agora, ela, Bia. Agora, Verônica. Agora é com ela, Lavínia. Uhum.
gay agora entrasse juntas, mais devagar, ia se apresentar ao público. Apresenta ao público agora. Bom, gente, foi a apresentação aí. A Transtec, escuta aí, valendo nota agora, uma de cada uma, devagar, que tá valendo nota. Entrando na passarela, ela, Milky.